Fala galera, beleza? Eu sou o JJ, você tá no canal do 3J Custom e hoje é o segundo dia de evento aqui no Campo de Marte, zona norte de São Paulo, mas precisamente ao lado da pista do aeroporto do Campo de Marte. Evento promovido pelo Rotary Club. E é isso aí galera, vamos pro segundo dia. Muito carro, muito evento. Hoje é domingo, dia 12 de março de 2023. O evento tá bem mais cheio do que ontem. Bora gravar e ver carro, parar de enrolação, roda a vinheta! Olha que cena legal, galera! Duas gerações de Toyota, a nossa lendária Toyota Bandeirante, ao lado de uma Toyota moderna. E no carro? Olha, que bacana. Vamos dar uma olhada. A nossa Bandeirante tá com o emblema ali de Land Cruiser. E aqui a moderna, fazendo contraste com a antiga. Muito legal essa cena, hein? Pitoresca. Olha aí. Olha as duas. Lado a lado. Duas gerações de Toyota. O pessoal tentando ainda acessar o evento. Gravar essa fileira de Opala para vocês. O pessoal colocando em cima da grama. Começar com esse Opala vermelho aqui. Um SS vermelho. Ao lado um aqui. Um Commodore 88-89. Uma Caravan Commodore 92. Bora tá com os apliques, para-choque pintado. E a Commodore não vinha pintado. O banco é um banco Commodore. Bonito esse verde, né, gente? Comente aí. Aqui a gente tem um Standard, um Opala Coupé Standard branco. Branco Everest. E aí vem Commodore Diplomata. Ó, 92. Banco vazado. Rodas aro 17. Diamantada. Caravan Opala Coupé 88. Commodore. O último. Olha essa Caravan verde. Rodas Weld. Bonito, hein? Bom gosto. Uma Caravan branco Everest. Ó, rodas do SS. Bacana. Um Opala aqui. Ano 73, 74. Especial. E vai embora. É um mar de Opala aqui em Campo de Marte hoje, galera. Olha esse Hot Rod. Já tivemos a oportunidade de filmar. Olha que bacana. Olha o motorzão V8 dele aqui, ó. E a parte interna. Impecável, hein? Ó o gás do riso. Olha onde tá. Muito bacana esse Hot, hein? Aí temos outros aqui, ó. Réplica 29. Filmar a traseira dele pra vocês. Olha que bacana. Olha o assento.
o câmbio, detalhe de painel, um Ford 32. E agora fazer o fechamento nessa frente. Bacana, hein, galera? Aí a gente vai mais adiante. Aqui a capa do vídeo do primeiro dia. Esse Hot e essa Corvette Uralzona. Pessoal aqui do Opala Clube de São Paulo, não chegaram ainda, estão chegando. Olha o Opala chegando. Fred, um bege Itapema, mais escuro. Olha esse Maverick vermelho, galera. Um belo Maverick, hein? V8, então. Motorzão 302. V8. Olha que carro difícil de achar. Um Golf Cabrio. Conversível. Cabriolé. Todo original, hein? Bancos Recaro. Olha a frente dele. Detalhe, é um VR6, galera. Tem um emblema aqui, ó, que entrega que é um VR6. Olha que belo golfão, galera. Nossa, muito bonito, hein? Olha as rodas. Rodas com emblemas Porsche. Esse golfão aqui. VR6. Temos Dodge Lebanon. Olha um Chrysler aqui, ó. Esse Chrysler é do Nicola, V8. Olha um El Camino vermelho aqui. Legal esse El Camino, hein? Vou gravar ele. Vou fazer um 360 para vocês. Esse belo El Camino. Olha que bacana. Um Chevrolet, boca de sapo. Todo original. Olha que legal. Essa bela boca de sapo. Aqui atrás, ó, tem um carro muito bonito. Um Gran Sedan verde. Olha que carro alinhado. Quem gosta de Dodge aí? Olha esse Gran Sedan. Maravilhoso. Olha esse interior, galera. Impecável. Olha o banco traseiro. Um belo alinhamento. Esse Gran Sedan Dodge. Gran Sedan. Olha essa Ford F100, galera. Que legal esse carro, hein? Vale a pena gravar, hein? Que carro bonito. Deve ter prestado muitos serviços. Agora tá aposentado, devidamente restaurado. Olha que maravilha de carro. Comente aí, o que você achou? Olha que coisa mais linda, galera. Ao lado aqui. Um Ford. Não, não é Ford esse carro. É um Chrysler. É um Chrysler. Antiguinho, hein? Também picape. Olha que coisa linda.
Olha que bacana. Interior. Seguindo todo um padrão original. Vale o registro, hein? Agora na parte do stand do Chevrolet Clube do Brasil. Continuando nas caminhonetes. Essa barca gigantesca do pessoal do clube aqui. Vou ter que me afastar para poder gravar. Olha essa maravilha. Também seguindo a linha das caminhonetinhas. Olha, parece que saiu da fábrica hoje. Impressionante, hein? Olha a parte interna. Que legal. Um calhambequinho. Filmar a parte da frente aqui. Muito legal. Olha aqui. E aqui a gente tem já um carro da década de 50. Um Chevrolet. Um Country. Country. Olha aí a parte interna para vocês curtirem. Olha que legal. Todos os detalhes para vocês. Esse Chevrolet Country. Aí nós temos Impala aqui, ó. Opala. Impala. Olha essa Impala. Tá num local meio difícil de acessar, ó. Tem um 92. Vermelho. Vermelho Cyprius. Um cinza 87, frente Pitbull. Um Chevette aqui, ó. Um SL. Pela placa é um 87. Agora tem um Monza aqui. Que é um Monza fora de série. Um Monza Sulan conversível. Vou filmar esse carro que eu achei interessante. Ó. Aqui vinha emblema, né? Da linha GM. Trocado por Sulan. Rodas, deve ter sido feito em cima de um Classic duas portas, tá com as rodas e as lanternas traseiras de um Monza Classic, mas foi feito o processo de arrancar, tirar o teto, né, e fazer um conversível. Na época, década de 80, proibido importação de carros. Então haviam todas essas empresas, Invemo, Sulan e tantas outras, que faziam adaptações nos carros nacionais. Olha que bacana. Esse Monza conversível Sulan. O detalhe de acabamento é interessante, né? Tudo azul. Banco de cor azul. Acompanhando a cor do painel do carro. O carpete, ó, bucle azul também. Não sei se vocês conseguem ver aqui, ó, o carpete. Acho que deu para pegar. Olha que bacana. Esse Monza conversível Sulan. Pessoal aqui do Monza Clube, ó. Vale o registro desse carro. É muito difícil de se ver hoje em dia um carro sobrevivente dessa época. Principalmente desses carros que foram adaptados fora de série. Agora, galera, vamos filmar aqui no stand do Mustang. Mustang Clube. Olha esse belo fastback. Olha que bonito. Olha o detalhamento de roda. Olha o interior azul monocromático. Acompanhando a carroceria do carro. Olha que coisa mais linda. Esse belo Mustang. Tá um local meio apertado. Vou poder filmar a traseira. Mas não falta Mustang aqui. Olha um outro aqui, ó, Fastback 68, vermelho. Interior todo preto. Olha aqui a traseira do vermelho, a traseira do azul 67, vermelho 68. E aí nós temos um 70. Um Mac One. Olha que maravilha de carro, hein? Eu tenho um também.
Olha os detalhes. Olha que roda maravilhosa. Mustang Mach-1. Essa traseira desse carro é espetacular, ó. Olha que bela traseira. Um detalhe atrás aqui, ó. Essas persianas. Ali você enxerga, ó. Depois a luz do sol protege. Filmar essa lateral dele aqui. Mustang Mach-1, galera. 1970. Olha o spoiler ali, ó. A parte de baixo da frente. E a bela frente. Esse Mach-1. Vale a pena o registro, hein, galera. Aí nós temos aqui Mustang moderna. Coisa mais linda também. Tentar fazer um 360. Diretamente do Campo de Marte, galera. Os maiores eventos da cidade de São Paulo. Tá com película de insufilme. Tem como a gente filmar a parte interna. Olha um outro aqui. Gêmeos, hein? Os dois vermelhos. Só muda a posição das faixas. Esse amarelão aqui. Olha que belo motor. V8. Esse aqui tá meio customizado. Olha a traseira. Aqui é o stand da Mustang, galera. É isso aí. Agora está de caminhonetes, galera. C10. Olha que bacana. Que linda essa C10, hein? Olha o detalhamento de caçamba. Pelas ponteiras saindo, deve ser uma V8, viu, gente? Deve ser uma V8. Ponteira dupla atrás. Não tem como a gente verificar aqui. Mas essa C10 deve estar calçada com um V8. Aí nós temos as nacionais aqui, ó. D20. Cabine dupla. Olha essa Chevrolet aqui. Boca de sapo. Aí mais moderna, né? Uma Silverado. Olha aí, rebaixadinha com pneu Percobra. Bonita, hein? Nós temos um estranho no ninho aqui. Que é uma limousine. É um 300C. Limousine. Uma F1000. Survivor. Trabalhou muito esses carros aqui, hein? Filmar a parte interna. Ó, com uma Yamaha 125 na caçamba. Essa bela F1000. Vou chamar de Survivor, né? Ó, detalhes de trabalho, ó. Cicatrizes do trabalho. Desgaste na caçamba. Isso aí, galera. F2000, caminhão. Caminhãozinho. Trabalhador também. E para finalizar, essa F100, ó. F100 azul. Rodas originais. Roda de trás alargada. Pneus Cooper Cobra. Alavanca do câmbio personalizada. Volante personalizado. Alguns reloginhos no painel. Essa bela F100, gente. Ó, que maravilha, hein? É um stand das caminhonetes aqui no Campo de Marte. Agora a Ford Galaxy, galera. Esse 68 aqui. Todo original. Coisa mais linda.
Olha o tecido. Tapeçaria linda. Dá foco, dá foco, dá foco. Não, tô conseguindo foco aí. Consegui. Olha que carro maravilhoso. Esse Galaxy 568. Muito bonito. Olha um outro 500 chegando aqui no evento, ó. Deve ser também um 168. Olha que coisa linda. Como roda macio esses Galaxies, né? Melhor carro já produzido pela indústria nacional. Aqui já tem, nós temos um Galaxy Landau preto, que é carro de presidente, hein? Digno de presidente. Banco de veludo, olha que banco magnífico. Um carro muito legal, muito bacana. O Landau, ó. Olha o vidro do Landau, era menor do que, por exemplo, do 500, ó. Olha a diferença. Olha que legal. Galaxy Landau. E aí tem outros ali, galera. Mais um chegando. Mais um flagrante. Olha esse aqui. Mais um Landau preto. Mais um Landau azul chegando. Landau. Esse daqui é o 500 que acabou de chegar. Provavelmente 68. Aqui outro Landau com outra cor. Já tava saindo de casa pensando em E aqui o Galaxy 500 que nós gravamos ontem. Esse 500. Encerrando aqui o pessoal do Galaxy Clube do Brasil. Com essas belas. Esses belos exemplares de Ford Landau, galera. Filmar um pouquinho agora de Vortec. Clube do Vortec. Uma CD, uma Blazer Executive, frente Pitbull, uma DLX, ó, verde. Essa daqui é uma Blazer importada. A frente é diferente da nossa nacional. Muito bonita essa Blazer. Olha que bacana. Muita movimentação de carro, muito carro chegando. Olha a versão dela, caminhonete estendida. Olha essa Blazer com as rodonas, ficou bonita, hein? O que vocês acharam? Mais Blazer. Essa aqui é a Jimmy. Eu acho que é a Jimmy o nome desse carro. Corrijam se eu estiver errado. Também é a versão americana. S10 SS vermelha. Pessoal entrando aqui. Olha a frente, maravilhosa. Isso aí, gente, os Vortex, diretamente aqui do Campo de Marte. Clube do Vortec. Essa Ford F1, galera. Pelo emblema aqui, tá dizendo que é uma F3, ó. F3. Ford. Que bacana.
moto. Motorzão aqui V8. Rodas Magnum 500. Olha aí a parte interna. Caçamba. Camaro que nós gravamos ontem. Um RS. Olha aí. Aqui um Chevrolet 28. Olha que legal. Muito legal esse carro. Olha aí. Vou passar aqui. Tem até uma maleira atrás. Olha uma maleira. Esse Chevrolet. Aí é uma boca de sapo que a gente já gravou ontem também. Vale a pena repetir. Ó, tá customizada, ó, com lanternas de Cadillac atrás. Essas lanternas, ó, galera. Olha que bacana. Aí tem um hotzão aqui. Nervoso. Ó, é um V6. Turbinado, hein? Vou começar a gravar a traseira. Tá mais vazio aqui. Olha que legal. Fizeram uma asa aqui, galera, ó. Essa parte traseira. Olha que legal que ficou. Salt flat. As rodas, ó, diferença de aro. De largura também. De trás bem mais taluda. Aqui abriram o teto. Muito baixo. Olha aqui. Vocês teriam uma ideia? Ó. Teto rebaixado. Olha a parte interna. Tá rodando com uma full tech. Uma full tech. Full tech 300. 300, isso mesmo. Volante Lotus. Ó o tanque de combustível aqui atrás. Olha o sistema de suspensão deles, ó. Impacto, suspensões. Sistema de freio também, ó. Freio a disco. Deixa eu ver se tem atrás também. A disco atrás. A disco nas quatro rodas. Também para segurar essa máquina aqui. Vamos lá. É um motor V6. Deixa eu ver a tampa aqui em cima. Olha que bacana. O tamanho do caracol aqui, ó. Turbina pequena, ó. Turbina grande não. Deixa eu verificar uma coisa. É uma turbina só. Poderia ser um V6 biturbo, né? Uma turbina de cada lado, mas tem uma turbina só. Olha que belo projeto, hein? Detalhes de pinstriper. Olha o detalhamento aqui, ó. Os naipes do baralho. Cravejado ali na frente. Essas rodas salt flat deram o que no carro, hein? Olha que bela frente. Vou fazer uma tomada aqui. Muito bacana. Esse hot rod. Aí nós temos um aqui. Um outro. Olha que bacana. Tem um V8 moderno. Tá com detalhes aqui, ó. Toyota. Não sei que motor é esse. Será que adaptaram o motor Toyota nesse carro? Pode ser, né? Motor bem parrudo, ó.
Olha que diferente. Twin Stripe também. As rodas tradicionais. É smooth? Não. Não é. A calotinha é diferente. Mas é moderno mesmo, galera. Olha o câmbio. Deve ser de alguma caminhonete. Alguma coisa aí. Toyota. Rodas também alargadas. Também disco na traseira. Também para frear esses carros, né, galera? Pinstriper. Um carro bem bacana esse Hot. E aqui um carrinho bem desgastado, pneu roda no chão. Pneu carequinha. Isso aqui deve ser um projeto. Direção na direita. Ai, irmão. Olha um bloco do motor aqui. Com 6 cilindros em linha. Bem antigo. Rodas ainda de madeira. Ó. Isso aí. Então, no stand aqui da garagem Old School Magazine, galera. Aqui no Campo de Marte. Nós vimos aqui os Hot Rods. No mínimo, nos mínimos e nos mínimos detalhes. É isso aí. Agora chegamos aqui numa parte, galera, que é a parte do galpão fechado, onde fica as devidas cerejas do bolo. Porsche, ó. Uma área toda cercada. Se tiver essa coisa antiga. Público, acesso limitado. Um protótipo. Motor V8 Ferrari. Caramba. Olha que impressionante. Ferrari azul. Difícil de se ver, né? Uma Ferrari nessa cor. Uma outra aqui amarela. Ó. A outra Ferrari amarela, galera. Carro de rally. Mais Ferraris ali na frente. Vamos ver. Olha aí. Audi RS3. Porsche conversível. Fleetmaster. Conversível. Esse carro da década de 40. Puma. Conversível também. Estamos aqui no Mustang. Pontiac, Transam. Um carrinho aqui que me chamou a atenção, que é um Citroën, ó. Comum lá na Europa, mas aqui no Brasil, muito diferente. Lanterna, ó, lembra a lanterna de um Passat, ó. Olha aí o desenho da lanterna. Pela placa é um 73. Olha como é baixo, esse carro acho que tem suspensão dramática. É um Citroën SM. Olha o interior dele. Olha onde fica o som ali. Perto do freio de mão. O volante. Todo de couro. Agora a frente desse carro aqui é algo impressionante. Olha o conjunto ótico. Olha que legal. CBL. A placa onde fica guardada dentro do compartimento. Olha que legal. Carro diferente.
Nós temos um carro aqui premiado. Carro década de 30. Premiação em Lindóia. Premiado em 2018. Olha o interior. Impecável, hein? Olha essa traseira. Esse belo 37. Agora um carro década de 20. Acho que é um Chevrolet, não é não? Diferente, né? Todo original, roda de madeira ainda. Ford. E aqui a gente tem o Packard. Packard que não funcionou ontem. Ontem esse galpão estava ainda sendo montado. Mais um Ford aqui. Das antigas. Década de 20. Um Triumph. Carrinho inglês. Triumph não é só moto não, viu gente? Tem carro também, ó. Um Triumph. Esse aqui é um Chevrolet americano, esse carro. Aqui é um Corvette. Eu acho que é um Corvette. Não, é um Ford. É um Thunderbird. Se é Ford, é Thunderbird. É um Thunderbird aqui, galera. Um Mercury. Um outro Chevrolet aqui. A gente fechou essa linha. Agora vamos para os carros aqui da ponta. Mostrar tudo para vocês. Então os Cadillacs, esses Cadillacs eu gravei ontem. Para quem não assistiu, tem o vídeo do primeiro dia. Então esse Cadillac aqui 64. Agora está isolado aqui, eu não posso mostrar a traseira para vocês, mas o 64 difere desse 59. 59, observem ali as barbatanas, a traseira bem exagerada. Esse Cadillac aqui 59. E aqui nós temos uma Fairlane conversível, ó. Uma Ford. Dizem que a Fairlane é a mãe do Galaxy, né? Então esse Ford aqui, um Fairlane 58, frente horizontal. Olha a frente dela aqui. Conversível. Bonita foto aqui, né, desse carro. E aqui nós temos um Camaro, final da década de 60, provavelmente é um 68. Aqui um Karmann Ghia, um Corvette Stingray 1970, amarelo, um Zephyr. Um carro muito difícil de se achar aqui no Brasil. Temos aqui um carro da década de 40. A K5, a Blazer. Esse carro aqui, ele é todo conversível, ó. Dá pra tirar toda a capota dele. Já foi carro, nós já gravamos no canal, tem vídeo aí. Mercedes conversível. E pra fechar, um Z aqui para vocês, conversível também, um 350Z. Isso aí, galera.
Chegou agora, galera. A caravan mais famosa do Brasil. Caravan do alemão. Impecável essa caravan. 360 cavalos de roda. Carro muito bacana. Já filmar a frente dela aqui. Muita gente em volta. Olha aí, tentando trazer esse carro para vocês. A caravan mais famosa do Brasil. Ei, Cooper saindo. Isso aí, fica o registro. Diretamente do Campo de Marte, galera. Evento bombando, ó. Muita gente. Galera, isso aqui foi o segundo dia de evento aqui no Campo de Marte. Vamos finalizando o vídeo. Essa semana vai ter mais um vídeo especial que eu tô preparando para vocês aqui do Campo de Marte. Beijo do gordo, obrigado pela audiência. Curta, se inscreva, compartilha, ajude o canal a crescer. Até o próximo vídeo, galera. Fui!